Se a internet bater 500 megas de downloads, vamos tentar deixar 50 mil likes nesse vídeo da casa nova, mano. Você acha que ela vai ficar pelos 400 mesmo? 500 megas! 511, 520 megas, galera! Uhul! Temos duas piscinas, uma de criança e uma de adulto, e tem ali o Venom desenhado no fundo. Mentira, tem uma baleia. Se bem que é quase igual, né? Quero saber onde você mora. Eu moro em Portugal, Alcochete. Pronto, já fica a dica. E você? Qual é o seu país e qual é a sua cidade? Vamos entrar então agora, pessoal, na nova casa dos youtubers. Pra vocês verem como é, vamos subir aqui essas escadas, meter a mão na maçaneta e entrar diretamente na nova casa dos youtubers. Olá? Alguém pode me abrir a porta? Olá! Acho que barulho é esse aqui. Olha o Pi! Tá, você quer fazer, Pi? Essa casa é minha, então. Essa casa é tua? É minha, é. Okay. Eu posso gravar um vídeo aqui, Pi? Peraí, vou ver na minha agenda. Ok. Pode gravar sim, pode. Pode, é só. Só vai. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Seja bem-vindo à minha nova casa. Muito obrigado. Pi, eu posso dar uma volta mostrando a casa pro pessoal? Não, tá à vontade. Não, a casa é tua, meu. Beleza, pessoal, vamos então começar aqui a nossa tour pela casa. Vamos ver todos os espaços como eles são. Pi, vem comigo, mano. Pi, ô Pi, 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 Pi maldito, cadê o Pi? Já desapareceu, mas não tem nada de grave. Vamos começar então a fazer aqui o vídeo. Eu acho que vou começar aqui pela cozinha e vamos dar uma volta por aqui completa. Hoje vocês vão ver a nova casa dos youtubers, galera. Como vocês sabem, eu tô morando na casa dos youtubers já tem um mês. Porém, Duda estava vindo aqui pra Portugal. E a outra casa tem muitas pessoas e as namoradas ficam lá no máximo uma noite ou coisa assim do gênero. E como Duda tá vindo pra cá morar, eu precisava encontrar uma nova casa pra poder morar com ela e ficar também um segundo local pro pessoal da casa dos youtubers gravarem também. Ou seja, agora nós não vamos ter apenas uma casa, e sim duas megas casas dos youtubers, mano. Duda já deve estar pra chegar essa semana. Pra quem não conhece, Duda é minha namorada. Ela ficou no Brasil durante um mês a mais resolvendo toda a documentação dela, e agora tá tudo tranquilo, é só ela vir. E depois eu vou querer ver qual vai ser a reação de Duda vendo essa casa aqui. O Pi já dormiu aqui comigo a noite passada, e nós vamos dar uma volta aqui pela casa toda, pra vocês também poderem conhecer como que é essa casa, que ela tá muito bacana, e a gente vai conhecer tudo junto ao pormenor mesmo. Eu comecei o vídeo aqui na cozinha porque é uma cozinha muito bacana, muito bonita, muito moderna. Temos até uma máquina de café, galera. Já podemos acordar de manhã e fazer um grande cafezinho aqui. A segunda coisa que eu mais gosto aqui na casa é essa máquina de café, porque eu amo café, e a gente pode puxar ela aqui, ó. Puxamos, e aqui atrás a gente coloca o grão do café e ela vai moer o café, mano. Isso é muito bacana. Café moído aqui dentro, só puxar essa tampinha, colocar ali o grão e a gente vai ter café feito na hora. Tá dando um grande erro ali, tem que ver o que que é. Eu peço desculpa pelo áudio, deve estar dando um pouquinho de eco, mas a gente precisa mobiliar um pouco a casa. Temos aqui máquina de lavar louça, beleza? Tem a banca, tem uma chaminé, armários, um micro-ondas, um forno e a geladeira, ou frigorífico, como dizem aqui em Portugal, tá aqui embutido, galera. Essa porta aqui, vamos ver o que o Venom tem no frigorífico dele. Tem o suco, tem o caldo de chocolate, água, leite, refrigerante e energéticos. Só, a minha geladeira tá vazia. Eu vim pra cá ontem e o Pi me fez companhia dormindo aqui comigo. Aqui do lado temos um freezer também, bem bacana. Aqui do lado da chaminé, galera, nós temos também uma caldeira. Pra quem não sabe como a caldeira funciona, isso aqui, quando a gente liga a água, ela vai automaticamente ligar. Água fria pra cá, água quente, ligamos. Pronto, acendeu. E aqui embaixo sai fogo, não sei se está pegando. Mas enfim, isso aqui é o que aquece toda a água da casa. Isso é muito útil, ter água quente em todas as torneiras, porque afinal aqui em Portugal o inverno é muito frio e ninguém vai querer colocar a mão em água fria. E eu tenho certeza que essa vai ser uma das partes que Duda mais vai gostar aqui da casa, galera. A cozinha tá mesmo muito bonita, muito clean. Nós já vamos ali fora, que tem uma grande churrasqueira pra gente fazer uma picanha. Com sal, grande picanha. Aqui temos uma sala de jantar, uma mesa de vidro, cadeiras de vidro. Tudo muito bonito, todos os cômodos têm ar-condicionado, então ar quente. Porque aqui em Portugal no verão faz muito calor e no inverno faz muito frio, então é importante termos o ar quente também em todos os quartos. Se bem que é muito aconchegante usar essa lareira. Tá chegando agora dezembro e vai ser o Natal, mano. A gente vai colocar essa lareira pra funcionar muito. Já tem até uma cadeirinha pro pessoal ficar ali sentado, lendo um livro e conversando do lado da lareira. Isso é muito bom, muito aconchegante, mano. Essa aqui é a nossa sala. Temos aqui um sofá que vai ser trocado. O sofá vai lá pra baixo, pra garagem, e a televisão também. Vai levar uma televisão
televisão gigante ali em cima na parede. Eu acho que esse andar aqui de baixo tá todo mostrado. A casa tem 4 andares, galera. 4 andares. É muito gigante. Nós já vamos lá pra fora pra vocês verem o que que tem lá fora. Aqui embaixo nós temos uma garagem gigantescamente gigante. Porém, aqui na garagem faz muito eco. Eu vou gravar rapidamente na garagem e já vamos subir pra vocês verem o resto da casa, que tá muito bacana. Aqui é a lavanderia. E aqui, galera, essa porta abre igual um cofre. Grande a garagem. Eu mostrei rápido a garagem porque tá dando muito eco, mas nós vamos completar, vamos encher aquela garagem de coisas, porque lá vai ser um lugar muito bacana pra gente fazer experiências, porque a garagem é muito grande, dá pra colocar lá muita coisa. Falta colocar aqui tapete também, falta a gente colocar a casa do nosso jeito. Bom, pessoal, nós vimos ali embaixo, aqui em Portugal, eles chamam o primeiro andar, que é ali onde tá a sala e a cozinha, de resto de chão. Então nós vimos o resto de chão, vimos o subsolo, que é a garagem, já vimos 2 andares. Estamos aqui então no terceiro andar, que é os quartos e um banheiro. Esse quarto vai ser onde vai ser o meu estúdio, galera. Essas 2 camas vão lá pra cima, tem 2 quartos lá em cima e essas 2 camas vão lá pra cima, e o meu estúdio vai ser aqui. Eu quero que vocês escrevam nos comentários ideias de onde eu possa colocar a mesa, ou nessa parede aqui, ali são os armários, ou nessa outra parede grande aqui. Olha só, aqui temos a varandinha ali, vocês... Opa! Sim, galera, vamos fazer grandes churrascos aqui na casa. Esse aqui foi o quarto que o Pi dormiu, ele já deu play no quarto e falou, tá vendo? Esse quarto é o meu. Cara, e o Pi dormiu aqui todo feliz comigo, me fez grande companhia. Muito obrigado, mano, Pi. Por acaso, o Dark, quando esteve aqui, e o Pi, eles gostaram muito desse banheiro. Esse aqui é o banheiro. Que banheiro massa, mano. Esse banheiro aqui é muito bacana. Temos aqui uma grande banheira, um bidê, 2 pias. É muito importante ter sempre 2 pias. Isso é muito importante. E ali tá um cara muito bonito. Nossa, mano. Deixa eu me mostrar de perto. Fala aí, pessoal, aqui é o Ana Extreme, trazendo mais um vídeo aqui no canal. Agora vamos entrar aqui, galera, onde é o meu quarto, mano. Eu vou dar pra vocês a perspectiva de quem tá entrando no quarto pela primeira vez. Entra assim, aí ok, vira pra cá. Tem aqui a televisão, que tem que ser trocada também. A cama, eu já coloquei aqui algumas coisas, a minha mala. Aqui, outro armário. E agora eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu acho muito interessante. Temos aqui essa porta, que é um guarda-roupa, né? É um armário, que ele tá vazio. Vamos fechar. E essa outra porta aqui, que é outro armário, né? Ah, não, essa porta aqui é um banheiro. Tem um banheiro escondido dentro da porta do armário, galera. Parece o banheiro do Batman. E agora vamos pro quarto andar da casa, onde tem coisas muito bacanas que eu vou mostrar pra vocês. E tipo, aqui em cima é muito casa, mano. É muito família, é muito estúdio, é muito YouTube. A região daqui é mesmo muito YouTube. E olha pra isso. Eu tenho que desocupar. Isso aqui é um estúdio, mano. Isso aqui é um estúdio, porém vou transformar em quarto. Vou botar aquelas 2 camas aqui. Tem um grande armário que eu ainda não abri e ele não sei o que que tem lá dentro. Aqui temos uma janela que se abre pra cima. O céu aqui em Portugal tá muito azul hoje, mano, muito azul. Temos que ver como que vamos organizar tudo isso que tá por aqui. Aqui temos outro banheiro, galera. Tem uma coluna de hidromassagem, igual o banheiro que tem no meu quarto. Outra pia enorme, outro espelho com um Venom ali. Moleque bonito. E aqui, outro estúdio, igualzinho aquele outro que tá aqui, galera. Porém, esse aqui eu acho a cor dele mais bonita e tem muito cara de escritório. Esse aqui tem muito cara de estúdio. Meu escritório vai ser montado lá embaixo, onde tá as 2 camas. E aqui vai ser um estúdio secundário. Porque olha só, mano, isso aqui dá um ambiente de muito estúdio, mano. Dá um ambiente mesmo muito agradável. Eu curto muito isso aqui. E esse espaço é muito agradável mesmo. E eu acho que dá pra fazer um segundo estúdio aqui na casa. Ou então fica mais um quarto pros outros youtubers da casa. Vamos abrir aqui a porta rapidamente do terraço. Tcharam! Ok. Nossa, tá um céu muito azul. Esse é o terraço da nossa casa, muito bacana. Aqui embaixo é a nossa garagem. Temos uma piscina gigante, uma quadra de futebol, uma quadra de tênis. Temos muita coisa bem bacana que falta mostrar nesse vídeo ainda. Eu espero que Duda goste da casa e quando ela chegar aqui em Portugal, eu quero ver qual vai ser a reação dela. Eu quero mostrar o que eu mais gosto na casa, que é a internet, mano. A internet daqui, ela é muito rápida mesmo. A internet é fundamental pra vida de um youtuber, né? Aqui
gente tá na Europa, aqui a gente tá em Portugal e a internet daqui é simplesmente bizarra. Mas vamos testar a nossa internet pra ver quanto ela vai dar. Pessoal, vamos fazer um combinado. Se a internet bater 500 megas de download, vamos tentar deixar 50 mil likes nesse vídeo da casa nova, mano. Façam forças aí, deem like pra gente tentar puxar a força da internet pra aqui agora. Pessoal, vamos clicar aqui e vamos ver quantos megas a nossa internet vai bater. Vamos ver ali o ping quanto que vai dar. 4 de ping, beleza. Vai dar mais de 100 megas, ok. 400 megas, 390, 400. Eu acho que ela vai ficar pelos 400 mesmo. 460, 500 megas, 511, 520 megas, galera. Uhul! 527 megas, 530, mano do céu. 526 megas. 100 megas, 100 megas, beleza? 100, 140, 150. Mano do céu, eu falo, a internet é a coisa que eu mais gosto nessa casa, é a internet. 190 megas de upload, mano. 196 megas, 197, 200 megas. 526 megas de download. 200 megas de upload. É por isso que eu falo que eu amo essa internet. Então vamos tentar chegar à meta de 50 mil likes nesse vídeo, que a internet passou dos 500 megas, mano. Isso é surreal, isso é muito bom. Cara, vídeos agora na velocidade da luz, 50 mil likes, galera. Ontem eu fiz um teste e até compartilhei no Twitter e ela bateu 575 megas de download. Cara, é bizarro. Se você não segue no Twitter, passa a seguir, vê no Xtreme. E me sigam também no Instagram. Estamos chegando aos 500 mil seguidores no Instagram, isso é muito bacana. Então segue no Instagram, Veno Xtreme. No lugar do O é um zero, galera. Como vocês estão vendo, eu já tô aqui fora. Vamos descer aqui a escada. Temos uma área muito agradável, com mesa. Temos aqui uma churrasqueira. Vamos fazer churrasco de picanha, galera. Aqui nós vamos pra parte de baixo da garagem. Tem um andar mais lá em cima, que não dá pra ver aqui. No caso, então, é um na nuvem. Dois, três, quatro, mano. Uma casa muito grande, que dá pra gente gravar muito conteúdo legal. E agora nós estamos aqui no jardim. O jardim, ele não está pronto, vai ser colocada relva sintética aqui. Relva, pra quem não sabe, no Brasil, relva é grama. Ou seja, vai ser colocado grama sintética no jardim todo e ele vai ficar mesmo excelente. Temos aqui um terreno muito grande, mano. A gente pode fazer muitas brincadeiras aqui, pranks e desafios, porque o jardim é realmente muito grande. Essa aqui é a casa, a gente tá vendo ela de lado. Ela é muito grande, tem um espaço muito gigante. Olha o tamanho desse terreno, olha o tamanho desse jardim. Isso aqui, quando tiver com a relva sintética, vai ficar mesmo algo espetacular. Essa aqui é a visão que temos de frente. Tem aqui uma escadinha ali na frente, logo a porta, e aqui pra baixo temos a garagem, pessoal. Mano, essa rampa aqui eu acho ela muito acentuada, não sei se vou ter coragem de descer com o carro pra colocar aqui. E aqui tinha um jardim, porém o jardim estava todo seco e foi totalmente retirado daqui e ficou apenas as pedras. Nós temos que remodelar esse jardim que temos aqui. Nós temos aqui, pessoal, uma quadra de futebol ou uma quadra de tênis, onde dá pra fazer algumas partidas bem bacanas, desafios de travessão. Uma partida de tênis com o pessoal da casa dos youtubers vai ser mesmo muito bacana, sem contar as partidas de travessão, pranks, trollagem, brincadeiras. Temos muito espaço bacana pra gente poder aproveitar aqui. E essa é a parte da piscina, pessoal. Eu acho que vai ser a parte que o Duda vai aproveitar muito. Não agora, mas o ano que vem, quando entrar o verão, porque agora vai ficar muito frio. Temos duas piscinas, uma de criança e uma de adulto. E tem ali o Venom desenhado no fundo. Mentira, tem uma baleia. Se bem que é quase igual, né? E dá pra gente fazer muitas brincadeiras também dentro dessa piscina, pular na piscina a menos 5 graus, menos 10 graus, porque aqui em Portugal agora vai ficar mesmo muito gelado. E a gente pode fazer muitos desafios nessa piscina aqui durante o dia ou durante a noite, quando tiver muito frio mesmo. Acho que vai ser bem engraçado a gente fazendo algum desafio aqui nessa piscina, mano. Essa é a casa que eu vou estar morando. O pessoal da casa dos youtubers vão estar sempre aqui e eu vou estar sempre lá. Vamos continuar fazendo vídeos juntos e eu só tô esperando mesmo a minha namorada chegar, que vai ser algo mesmo muito bacana. Eu quero que vocês escrevam nos comentários o que vocês acharam dessa casa. Deem a opinião de vocês, verdadeira. Todo mundo escreve o que vocês acharam da casa. E eu quero saber outra coisa, eu quero saber onde você mora. Eu moro em Portugal, Alcochete, ok? Pronto, já fica a dica. E você, qual é o seu país e qual é a sua cidade? Então eu quero que você escreva aí nos comentários o seu país e a sua cidade, que eu vou ler de todo mundo, que eu quero saber de onde vêm os meus inscritos. Esse nosso vídeo então vai ficar por aqui. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem bem!